Olha, o Igão resolveu aparecer, cara, depois Cheguei. de ficar saindo com a namorada por 5 dias. Conta pra nós aí, Paulinho, que você viu. Mano, uma menina chamada Elaine, ela me chamou e falou do Igão, mano. Começou a falar que tava tendo um caso com o Igão e tal, papapá. E aí ela falou até que quando você Eu já tava não acredito mais. viajando. Não, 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 não acredito. Quando o Paulinho fala assim, papapá, eu já não acredito mais. Nem eu Não, sei é quem que é sério, isso aí. velho. E É sério. papapá, e ele fala Não, eu papapá. juro que eu perdi o bagulho da menina. Ah. Ele, quando tava com a Mercedes, o pessoal me mandou foto dele com a Mercedes. É? Ih, roletou então, Igão? Só, não, só fui te buscar, só. Entendi. Fiz nada com a Mercedes. Ô, Igão veio trazer aqui pra nós aqui, ó, as bolachinhas dos States de fazer s'mores. Lembra delas? Nossa, essa daí é de mel? De mel. Essa é a melhor. E trouxe também aqui um maçarico que ele esqueceu o meu lá nos Estados Unidos. Então isso aqui eu ganhei, né, Igão? Presente que ele não ia dar. Não, é. E você comprou pra quê, Edu? Eu comprei nos Estados Unidos um maçarico. Isso aqui dá pra fazer um monte de coisa, sim, eu eu sei. Sei. Pra cozinha, isso? Mas eu comprei um top lá nos States, que era só trocar o gás. Eu falei, mano, leva só o biquinho. Ele deixou lá. Não, é que você tirou o bico e me deu. Aí Ah. você ia me levar pro aeroporto. Aí Ah. depois eu fui de Uber. E aí ficou lá. Eu esqueci no porta-mala, eu acho. Porque eu não vi onde tava. Eu tirei as minhas malas correndo, porque o Uber já tinha chego. E acabou ficando lá, Pô, eu acho. Explica aquele tablete ali, estranho ali. Senão você vai pensar coisa errada. Não, acabou de falar que é uma bolacha, cara. Que pensar coisa errada? Você tá louco? Você tá louco? Sabe o que eu falo? O Igor tá de prova. Lá, o Igor tá com açúcar na mão. Lá os caras tava com ideia errada. Como assim, Gal? Não, aquele vídeo que você fez lá do stop. Eu tinha acabado de comer um pastel. Era um guardanapo. É mesmo, era um papel. Guardanapo. Aí eu segurei o guardanapo na mão. Aí você falou stop. E eu tava com o celular. Você tirou o celular e ficou só o guardanapo. Aí a galera começou a mandar e-mail. Ah, não, Teve um gente. Cara que mandou e-mail. Aí já é nóia. Mandou e-mail, pegou, achou meu WhatsApp, mandou no WhatsApp, mandou no Instagram. Aí já é loucura. Falando que ia dar mó B.O. o vídeo porque eu tava com o papel na mão. Que Aí já é loucura, não, aí já é loucura. Agora que eu vi que a lente tava tudo suja, tá vendo? Por isso que eu não gosto de começar gravando os outros. A lente tava tudo suja. Eu gravei aqui com a lente tudo suja, deve tá uma beleza. Seguinte, eu sou o Edu Koff e eu tô aqui pra começar mais um vídeo. Gente, hoje tá frio ou não tá frio? Essa é a pergunta. Ninguém respondeu, então não. Vou tomar um banhozinho aqui, que o dia vai começar. Banho tomado, vamos sair daqui a pouco pra fazer sabe lá o Deus quê. Mas o Igão tá aqui e, como eu tinha falado lá em Londrina... Tá aí, ó. Oh. Louis Vuitton fake pra você. Aí sim, eu sempre quis uma dessa. Puta, deixei minha carteira no carro, senão eu já ia colocar agora meus cartões. É um porta-cartão. Mas como você usa... Não uso dinheiro, só uso cartão. É, como então... só usa cartão hoje em dia? Isso aqui, mano, perfeito. Nossa, eu gostei, hein. Oh. Paulinho não quis, mano. Eu tinha dado pra ele de presente, sabia, Igão? Nossa, ele fez desfeita. Ele desfez mesmo. Ele fez desfeita. Tô brincando, é porque ele já tem a dele lá. E eu uso a mochila, mano. É, e ele usa a mochilinha que eu dei pra ele. A mochilinha é braba. Mochilinha... É que o Paulinho nunca vai abandonar a carteira dele. Não mesmo. Com aquele brasão lindo dele. Mostra lá pra nós. O Paulinho tem um brasão na carteira dele que eu não entendo o significado, mas ele vai explicar pra gente aqui. Igual ele já explicou pra mim umas 5 vezes e eu não entendo ainda. Tá aqui, ó. Essa aqui que é a poderosa. Aí ele tem esse negócio aqui chamado Public Safety Champlain. Chaplin. Chaplin, United States. É isso aí. Primeiro que ele é gringa, né, velho? Isso aqui foi um curso que eu fiz com meu pai, velho. Lá na gringa. Explica pra nós. Esse daqui é tipo assim, é como se fosse um assistente religioso. Quando uma pessoa, por exemplo, falece. Você já viu lá nos Estados Unidos que vem um policial e vem mais um cara. Esse cara que vai é um Chaplin. O que o Chaplin faz? É um capelão. Ele é um maluco que vai, por exemplo, é o cara que vai dar o conforto ali. Ele não vai chegar e vai falar assim, ah, seu filho morreu. Não, ele vai dar uma base assim, vai entrar na mente da pessoa. Você não é assim então, cara? Ah, então, exatamente. Mas eu vou te falar... Toda instituição pública tem um bagulho desse. Toda ela tem. Lá nos Estados aqui, Unidos. Não, aqui, né? À toa que o cara falou que é assim, capelão. Aí eu falei, ah, tem o capelão no militar, tem o bombeiro, tem nos hospitais tem também. Um setor que atende só os capelões. É mó doideira. Tipo assim, alguém foi preso. Ninguém pode ir lá na cadeia, eu posso ir. Ah, sério? Aham, então tem uns privilégios, então. É, tipo assim, na UTI, ninguém pode entrar. Aí o capelão, ele pode entrar e visitar. Então você é um capelão com essa carteira. É isso aí. Eu não vou decorar. Não, vai sim, vai sim. Não vou, não consigo. Você já falou 5 vezes isso. E Chaplin? Chaplin é mais fácil. Não, não vou decorar o intuito. Ah, tá, entendi. Agora eu só vou lembrar que você dá conforto. É, exato. Você quer um conforto, né? Não, você não faz isso na vida real. Não precisa. Dá no boneco lá, ele caiu, ele tá tadinho. Ele precisa dar um conforto pra ele, vai, Paulinho. Eu fiquei com dó dele ontem, mano. Eu tava gravando com ele ontem, aí eu gravando, ai, Beck, pá, pá. Ele ralou o ombro também, mano. Nossa, ele ralou tudo. Ralado aqui, ó. Cai! Aí eu fui dar um conforto, pau. Tem McDonald's, Paulinho. Só felicidade. Chicken Nuggets? Aqui será que aceita cupom? Ah, deve ser igual pra Pô, todos, né? Quinzão, mano.
dois McChicken e o... a batata e o refri. A gente tá na BR, tamo indo lá pra cidade do Leco. Só vou parar no Starbucks ali pra comprar um negocinho pra eu comer, porque eu não almocei ainda. Nem os meninos, provavelmente vão comer no McDonald's. E eu já falei pro Leco passar no mercado, comprar marshmallow e também chocolate pra gente fazer o s'mores. A pergunta é, será que o Luquinha vai gostar do s'mores dos Estados Unidos? Ah, claro que vai, é diferente, mano. Você já, ele já comeu aqui? Acho que já, mas não fica igual. Não, a bolacha é diferente, a bolacha dá um bagulho diferente. É a bolacha, né? É a bolacha mesmo. Alguns marshmallows são diferentes, tem que ser aquele de camping. Mas eu acho que o marshmallow não dá tanta diferença não. Mas a bolacha, velho, nossa, a bolacha faz uma diferença danada. Tô lembrado desse lugar aqui. Você lembra desse lugar, Lucas? Eu lembro. Nossa, eu xinguei o Lucas aqui, hein? Xinguei horrores. Que a primeira vez que o Lucas foi andar de avião comigo, ele nunca tinha andado de avião. Aí eu falei pra ele, Lucas, a gente tá indo pra Campinas, que é um aeroporto internacional. A gente tá atrasado, porque o pedágio não tava recebendo o cartão de crédito. Sim. A gente tava atrasado, pá. E ele resolve parar aqui e fala, não, deixa eu pegar uma esfirra aqui, que eu tô com fome. Oh. Aí a gente chegou bem nesse lugar aqui pra tentar encontrar um caixa eletrônico e não encontrou. Aí eu olhei pro lado assim, o Luquinha tava lá comprando uma esfirra bem de boa. Mano, fiquei bravo, hein? Falei, Luquinha, vamos logo, porque normalmente esse negócio demora. Por sorte, já é fila. Sabe que esse negócio tem que colocar fichinha, pá? Aí a hora que a gente chegou no aeroporto, ele viu o tamanho do aeroporto, ele falou assim, nossa, Edu, realmente, o bagulho é gigante. O banco você não achou, mas é refresco de morango tem? Não, não, quero lá. Será que tem? Ah lá. Eu não quero de morango, quero ver se tem o que eu bebi nos Estados Unidos lá. Opa. Ó o Paulinho, mó famoso, molecada. Nossa, beijo. Que isso, hein? Que isso. Vivi pra ver o momento que o Paulinho, mó famoso, tirando foto. Até os funcionários do McDonald's estão felizes que você tá aqui. Besta, velho. Edu, deixa eu fazer um negócio. Os caras cumprimentou o Beck, é tal do machucado dele. Sério, Beck? Sério. Fiz meu pedido aqui no Starbucks e, pelo visto, tem a mesma bebida que eu vi lá nos Estados Unidos aqui. Tem um Starbucks aqui no meio do nada. E lá nos States era Dragon Fruit. Aqui é Dragon Pink. Não é, eu acho que é o que você quer. Com certeza não é o que você quer. Era refresh, tem que falar pro moço. Ah, esse é o refresh também? Não, esse aqui é o Dragon Drink, que eles chamam aqui. Ah, não, então é outro. É, realmente, gente, não era esse que eu pedi nos Estados Unidos, mas o moço falou pra eu experimentar esse. Falou que é bom também. Vamos ver. É gostoso. É quase igual aquele, só que tem um negócio com leite. É a única diferença, eu acho. É um pouquinho? Ele falou que é Danoninho. Não, Danoninho não é. É, ele falou que é parecido com Danoninho. Não, tá longe da Danoninho. Danoninho que ele tá tomando tá diferente. Pode pegar, ele falou que vai fazer outro pra mim lá. Vai? Aham, é que eu confundi mesmo. Tem uma notícia aqui. Beck pediu uma coxinha e o refresh de morango. Ele falou que tem muita vontade de tomar. Sério? Ele, qual o nome daquele negócio de morango que vocês perdem? Eu falei, refresh. Ele falou, tá lá pedindo lá. Tá se sentindo um pito no lixo, como diz minha mãe. Gente do céu, não tá bom pra ficar ali dentro, não. Vou ficar meu bom, mas tá muito frio ali dentro. Mas o menino parece que tá fazendo lá. Eu acho que é o de pitaia. Vamos ver se é esse mesmo. Como vocês estão aguentando com aquele frio? Tá demais. Tá demais mesmo. Eu gosto de ar-condicionado, tá? Eu gosto, não reclamo, mas rapaz, velho, não dá. Você tá mudando. Tô mudado, né? Você não é mais o do ar-condicionado. Ah, eu gosto do friozinho. Nossa. Vou experimentar isso também. Aí, ó. O Becker foi influenciado. Ô, é bom. Muito bom isso aqui. Nossa. Mas a coxinha é melhor. Eu quero ver você encontrar uma coxinha assim, ó. A coxinha daqui é roubada, molecada. Olha, ele vai comer. Olha lá, ó. Coxinha, você come na rua. Pô. Mas igual essa aqui é diferente. Ela parece uma batata por fora. Mó diferente. Só experimentar. Caramba, você experimentou bem, hein? Ela é bem diferente. Quero ver se fazer uma dessa, Luquinha. Em casa. É, Luquinha, ó o vídeo. A massa disso aí tá perfeita, velho. Muito boa. Quero ver se fazer uma dessa em casa. Não. É roubado, né? Não, roubado. Essa massa é muito boa. O que aconteceu ali? Tá muito frio. Tá esperando. Mas não dá pra ficar ali dentro, não. Ih, tô arrepiado já, velho. Você tá louco? Não, tá frio. Tá muito frio ali, velho. Tá padrão só Estados mesmo. Tá vendo o Becker dando risada da gente? Porque falou que aqui pra ele não tá frio. Ele mora lá perto de Gramado, que neva do nada. Tá frio aqui. Tá frio aqui, Becker. Isso não é frio. É o quê? Não, está apenas uma temperatura um pouquinho mais baixa que lá fora. Mas isso não é... não tá frio. Os caras veio aqui no Mac já, pegar o almocinho deles. Eu tô indo lá ver se minha bebida ficou pronta. Vai rolar, não vai rolar? O que aconteceu? Então, não rolou, tá ligado? Porque a moça tava explicando que é de pitaia, não é Dragon Fruit o nome. Mas pra eles, quando chega aqui na loja, vem como Dragon Fruit. Só que eles traduzem pra pitaia. Então você tem que pedir um de pitaia? Eu já pedi já. Que raiva! Aí ela fez um Dragon Drink, sei lá, eu acho que era base de leite aquilo, eu não gostei muito não. Ah, é porque lá nos Estados Unidos se chamava Dragon Fruit, aí eu pensei que aqui seria o Dragon Drink. Não, aí aqui é pitaia. Ó, tá com a cara que seja aquele que eu bebi nos States mesmo. Eu acho que é esse, mano. Será? É esse. É esse? É, esse é o Dragon Fruit. A moça tava falando que tem com limonada também. Uhum. Eu não experimentei. Ah, os dois ficam gostosos. Ele é mais docinho que o de morango. Ele é mais forte, na verdade, que o de morango. E eu acho que é um joelho de morango, de tanto que eu bebi. Aí eu tô indo nesse agora.
Sabe o que eu tô lembrando? Que a gente já comprou de pitaque uma vez e eu não gostei tanto. E agora você gostou. Mas eu acho que eu enjoei de morango, Lucas. O melhor pra mim é o de pitaia. Ó, é o nosso lá, ó. Vambora, vambora. Pô, eu nem tomei. Ah, era... Esse é bom. É muito bom. É nossa. Uhum. Lembra que a gente tomou? A gente experimentou e falou, esse é o melhor. A gente é todo errado mesmo. Paramos num lugar onde tem comida, self-service. O que a gente compra? Starbucks, McDonald's. Eu nem gosto. Minha defesa, eu não vou comer McDonald's com os moleques. São só eles. No máximo nuggets. Ou uma batatinha, né? Batatinha pode. Começa na batata, depois pro nuggets, depois vai pro hambúrguer. Aí por fim toma um milkshake. Mas só tem 3 hambúrgueres? Não, mas esse começa assim. Estávamos aqui discutindo em relação a isso, porque a gente gosta da coxinha do Madeiro. Mas a do Starbucks é, sabe? Surreal, que nem diria o Luquinha. Qual será das duas que é melhor? Eu voto na do Starbucks. Porém, como lá não só tem a do Madeiro, a gente acaba falando mais a do Madeiro. Mas eu acho que a do Starbucks é muito melhor. E aí, o que você acha? A do Starbucks? Muito melhor. Da que o do Madeiro, 100 vezes melhor. Eu acho que, tipo assim, tem mais frango, tá ligado? Ela é mais macia também. Não, mas óbvio, é maior, né, Paulo? Não, mas independente. Eu acho a massa muito boa dela, muito levinha. Mais caro também. É, exatamente, mas ela é maior também, né? Tô olhando pro Beck agora, não consigo imaginar outra coisa. Ele falou pra gente hoje que além do braço dele que machucou, da cara toda, ele falou que essa pelinha que a gente tem aqui em cima, quem sabe? Ai, cortou. Para! Ele falou que rasgou. Ele falou que não consegue nem ver, porque tá doendo. Agora eu olho pra ele e começo a imaginar isso. Olha pra ele e lembra do machucado dele. Lembro, não tem como. Não tá dando, Becker. Nossa, mas sabe, tá ligado? Todo mundo tem esse negocinho aqui, ó. Você puxa aqui, tem essa pelezinha aqui. Puxa aí, Luquinha. Essa pelezinha aqui, ó. Ele rasgou. É, a minha não dá nem pra puxar. Não! Para, velho! Dá pra ver que quando ele fala, não mexe o beijo dele em cima, tá ligado? Moral, é duro. Será que não mexe? Não tá mexendo, não. Tá mexendo? Não. Vai mexer? Não tá mexendo. Tá, mas o normal é mexer. O normal é mexer. Então será que tá errado isso aí? É, errado tá, com certeza. Ah, eu não mexo, que essa hora que não precisava ponto nem nada. Ah, mas tá, acho que tá dolorido, né? Eu acho que vai nascer de novo. Ou talvez é porque tá dolorido, daí talvez não tá funcionando direito. Porque tá doendo, tipo, a parte do nariz aqui, tudo. Tipo, não tava doendo na hora, mas agora começou a doer. Ah. Porque tá cicatrizando, no caso, e curando, daí tá doendo, não sei porquê. Caramba. 1h24 até chegar na casa do Leco. É o tempo certinho da gente chegar lá pra sobremesa. E os moleques provar os s'mores que eu trouxe dos Estados Unidos. Bora pra lá então, já não tô nem um pouco confiante. O cinto tá fibrilado já, porque o Paulinho tá comendo e dirigindo. Depois ele disse que tem um cara responsável pra gente. Não sei da onde. Falei, se defende aí. Alguém tem que comer, né? Você falou que os s'mores dos Estados Unidos não. Na verdade, ele é metade BR e metade Estados Unidos, né? Nossa senhora, entendo as coisas que o Paulinho fala de boca vazia. Com boca cheia, então piorou. Ele fala rindo com a boca cheia. Metade dos s'mores é americano e metade é BR, né? Só a bolacha que é o americano. O restante é tudo BR. Chocolate de lá também. Hershey's é daqui. Se o Hershey's for daqui, o Paulinho tá no calão. Vamos ver onde que fabrica o chocolate da Hershey's. The company of Hershey's is from Dairy Top Sheeting, não sei o quê, Pennsylvania, United States. Mas tem fábrica da Hershey's no Brasil. Na colão. Não. Tem fábrica. Não. Eu tô dirigindo. Coloca a mão no volante. Tá dirigindo e comendo. É irresponsável. Isso. Tonto. Tá feliz agora? Nossa, eu estou muito feliz. Nossa, o pai amado, o bagulho tem duas carnes ainda. Esse é meu momento de brilhar, velho. McDonald's, eu te amo. Nossa, isso aqui é muito bom, Edu. E ele tá certo. Por favor, Luquinha, não bate meu carro, tá? Ó, louco. Você viu que tinha dado de zoando, né? Ó, louco. Agora vamos, né? Bora. Vai você direto? Vou direto, né? Porque o Paulinho demora demais, né? Vai dizer, tem o top, Paulinho e o Igor. Os dois dirigindo são parelho, né? Vai dizer. Não, é os dois opostos. O Paulinho é o louco e o Igor é o calmo demais. Não tem como. O Igão ali, velho, dirigindo, é um terror. Pra estacionar, pessoas normais vai lá da ré, faz assim, ó, pô, da ré, sabe? Gira o volante, pá. Ou de frente mesmo, sabe? Quando você vai estacionar assim, pá, gira o volante, pá. O Igão faz assim, ó. Eu não tô zoando, eu vou filmar. Calma. Dá agonia ver ele dirigir. De verdade. Carioca é complicado, má influência. Criancinha aqui, ele já chega xingando. Não, foi sem querer, desculpa. Sem querer não, carioca. Pô, ele não fala uma palavra sem xingar, a vírgula dele é xingo. Ah, faz parte do vocabulário, né? Não é possível. Mas sem querer. Você já nem mora mais lá há anos. Quantos anos você não mora no Rio de Janeiro? 8 anos. Então por que você continua? Tá no sangue, filho. Desde pequeno, né? Tá no sangue. Ó,
Eu tô com 26. Já tem 7, 8 anos que eu não vou lá. Eu fiquei 18 e 19 lá, filho. Mais ainda do que eu já vivi fora e agora em Londres. Mesmo assim, pelo amor de Deus, só xinga. Criancinha aqui, ó. Tá vendo? Fala pra ele aí que não pode. Você é mudo? Fala pra ele que ele é o... Não posso falar também. Ele já aprendeu. Tá parecendo mudo. Ele fica com vergonha, olha lá. Você tá com vergonha do quê? Quando você tá aqui, você tá falando tudo, né? Você fala até pelos cotovelos. Eu cheguei e falei assim, você pegou o João dele, é? É isso, só isso, a única palavra que ele falou, é, só. Agora não falou. João, João, olha aqui pra mim. Você viu ali, ó, o que acontece? Com gente que sai na rua, sem permissão da mãe? Olha a cara dele. Foi, apanhou. Apanhou. E ele falou também que gastou todos os V-Bucks, né? É, foi a única coisa que ele falou, tá? E que gastou meus V-Bucks, só. Não, mas tu merece mesmo. Ele merece mesmo. Ele não fica falando pra você fazer missão? Então você merece gastar os V-Bucks que você fez. Ah, então tá bom. Aí, pode gastar os V-Bucks, não tem mais nada lá. Pode gastar o que sobrar agora. Ah, não tem, não tem nada. Ô, oh, você viu o que eu trouxe, né? A bolachinha. Vi, tia. Qual a sensação de estar aqui perto de você e você não poder comer? Ah, cara, eu tô acostumado. Sabe o que você pode fazer? Deixar algumas pra mim e eu experimento sábado. Acho que não. Acho bom. Acho que quando eu sofrer. Ah. Você lembra do gosto ainda? Lembro. É recente. Tá na língua ainda. Então, aí que tá o detalhe. Eu não vou comer. Eu trouxe pros meninos experimentar. Não tem como a gente saber se vai ficar igual de lá dos Estados Unidos. Porque a única coisa que é de lá é a bolacha. Eu experimento. Hoje? Eu vou experimentar, mas não vou ficar comendo, entendeu? Okay. Eu não lembro como que faz, foi você que fez. Verdade, vai ter que sair de novo. Ô, meu Deus do céu. Vem aqui atrás de mim. Atrás de mim, João, atrás de mim. Atrás de mim, sério, abriu? Perigoso. Isso aqui explode. Abriu aqui, ó. Ai. Apertou, faz assim, ó. Isso daí parece que é mais forte? Parece. Ó! É mais forte. Ou é aquele na a gente tava enxergando mesmo no queimei, sol. Queimei um pouquinho. Não, mas não tem problema. É aquele parte. Dia a gente tava no sol. Será que já derreteu? Já. Eu tô achando que o marshmallow aqui é muito duro. Já derreteu. Por dentro, será? Já, não, acho que não, Léo. Certeza. Eu acho que não. Será? Já. Ah, o Léo é entendedor de doce. Aí, ó, opa. Tá porra, o que aconteceu? O que aconteceu? Vai, Edu, bota aqui o bagulho. Foi queimado, Paulo. Foi queimado mesmo? O que aconteceu? Rapaz. Foi queimado. Vai queimado, vai comer queimado agora. Tá até salivando minha boca, mano. Olha aí, funcionou. Funcionou. Mas vai estar com gosto queimado junto, né? Vai estar. Nossa, cheirão. Deixa eu experimentar. Calma, Leco. Ô, Leco desesperado. Esse é o cara da dieta. Vê se é igual. É igual? Uhum. Mas o chocolate não derreteu. Então, é isso que eu tô falando. É o marshmallow que tem que ficar quente o bastante pra derreter o chocolate. Então, mas ó, o marshmallow ficou certinho, ó. Só que ficou muito tempo ali na hora que você ficou tentando apagar o negócio, já começou a ficar... Frio pro lado de fora. Sabe o que dá pra fazer? Dá uma derretidinha no chocolate no micro-ondas. Come aí. Bom. Será que tá legal? Bem pouco marshmallow. Uhum. Bem pouco. Então come tudo. A gente fez o que agora, molecada? Derretemos o marshmallow, derretemos um pouquinho do chocolate ali no micro-ondas. Agora a casica. Não derreteu nada. Nada? Mas eu acho que agora o marshmallow tem força pra derreter ele. Coloca aí, ó. Parece que isso é verdade. Parece que o chocolate é mais duro. Ou porque ela tava mais calor, né? Não é. Pode ser. Porque eu coloquei 30 segundos no micro-ondas, não derreteu nada. Não tá derretendo, realmente. Não tá derretendo. Ou é porque lá a temperatura tava muito alta, ou o chocolate daqui é um pouco mais duro. Porque não tá frio hoje pra não derreter nada. Mas não tá derretendo. Não derreteu. Mas o sabor é igual. Só que o chocolate tá duro. Tem que derreter no micro-ondas, então. Vai ser o jeito. Mas é gostoso. Come aí, Becker, esse outro. Esse aqui? Vamos ver. A risadinha dele. Legal que o Becker, quando ele gosta muito do negócio, Leca, a gente descobre que ele assusta. Ele faz assim. Esse negócio é bom. É bom pra caramba. Quer um pouquinho, João? Não, tem que morder não. Isso. Aí, ó. Igual quando você vai comer os lanches. Ele comeu o marshmallow antes, ele fez uma cara de muito ruim, aí depois ele comeu o chocolate. É pior que ele come o marshmallow. Sério? Ele fica torrando o marshmallow no fogão. Agora a dúvida é esse bichão aqui, ó. Como que ele funciona? Vai fazer um pulo. Assustei. Parece que os marshmallows é menor também, né? É menor. De lá é grandão. Eu tô mexendo agora o garfo, porque eu vi que quando mexe o maçarico, ele dá aquele fogão lá. Não! É, parece que não queima. Tem que ele fica douradinho assim só. É aos poucos. Vamos ver agora, Lucas. Esse é o meu, né? Eu quero que seja pra você, porque eu quero que você prove. Eu acho que agora foi, hein? Derreteu, tô sentindo derreteu o chocolate. Foi, só que a bolacha ali realmente derreteu. Derreteu também. Ela deu uma murchada, viu? Sim. Só que eu experimentei um pedacinho dela meio mole, ela ainda tá... Releco. Não, eu já experimentei já. Não, agora tem que ver se ficou igual. Agora que é o certo. Você que é o provador. Nossa, pior que assim muda o sabor. O que a gente derreteu? Uhum.
Então, o chocolate derretido muda totalmente o sabor. É o chocolate. Nossa, agora tá bem melhor. É o chocolate. Vê se tá igual. Não, ficou bem melhor agora, de verdade. Se ficou igual, eu não sei, mas tá bom, tá. Rapaz, como é que o sabor muda? É porque eu acho que o Rush's é feito pra derreter. Eu acho que o chocolate derretido muda pra caramba o sabor, velho. Não, legal que ele não tá deixando pra ninguém, né? A cara do Beck, meu senhor. Esperando. Você aqui, quer? Ele falou que não quer, ó. Ô, louco. O menininho ali, tadinho, tá com um briga, ó. Dá pra ele. Tá com briga? Dá pra comer, come, João. Agora vai comer, só porque a gente não sabe. Experimenta, João, experimenta. É assim mesmo, come. Gostoso, João? Bom, né? Muda o sabor, assim, ó, do chocolate derretido. É isso mesmo, é o chocolate o problema. Vai lá, Beca. Vou experimentar, então. Beca, coitado, ficou sem, porque eu não quis comer tudo. Vai lá, viu? É o chocolate derretido, né? Então descobrimos a tática, Luquinha. Muda totalmente. Tem que derreter o chocolate antes daqui, colocar o marshmallow e a bolachinha dos States. Tem uma bolachinha dessa? É outro negócio. O chocolate duro, tipo, ele, sei lá, fica muito diferente. Mas o gosto é, tipo, praticamente o mesmo. Nossa, sabe com o que deve ficar gostoso? Aquela bolachinha de coco lá que você trouxe. Da Belvita? Uhum. Pode ser? Deve ficar gostoso com aquela bolacha. Mas é que o segredo é a bolacha de mel. Mas aí eu já ia experimentar com outras bolachas já, né? Se quiser fazer outro, tem que derreter o chocolate. Eu gostei dessa bolacha. Uhum, é boa. Ela deve ser boa com leite café, tá ligado? Nossa, deve ser uma boa. Agora vai dar. Oh, deixa ele falar, Leco. Ele nunca fala. Ah, não vi. Desculpa. O Dobby. Daquele boneco ali. Mas é a primeira vez que o Pia vai falar, você já corta a pior, né? Pior que o Becker falou junto com ele também. Fala de novo, João. Pode falar. Pode falar agora. Tá liberado. Eu gostei daquele boneco ali. Ah, entendi. Tipo, finge que é a primeira vez. Ah, legal mesmo. Mas você não tem medo dele? Não. Você já assistiu o filme? Eles nunca assistiram Harry Potter. O que você tá fazendo na sua vida, Léo? Já tentei falar pra eles assistir, mas não assiste. Não, você tem que colocar e fazer sentar lá e assistir. Não, não adianta. A meta. Já fiz isso várias vezes já, pra outros filmes também, não adianta. Traz doce, traz comida. Sabe o único filme que ele assiste? Qual filme que você assistiu comigo que você vive querendo que assista de novo? O Mundo de Tesouros. Eduardo Mundo de Tesouros, ele já assistiu umas par de vezes. Mas o Harry Potter é muito melhor. É sim, João. Você nem sabe, como você tá falando, você nem assistiu. Você não assistiu, você fala que você não gosta. Só deixar ele jogar Fortnite, seria assistir tudo agora, Léo. Você vai ter que jogar Fortnite, você vai ter que assistir todos os filmes do Harry Potter. Joga GTA. Tipo, não é o problema, não é o jogo, ele vai jogar outro jogo. Bota então. O seguinte, ó, só pode usar o computador ou o jogo de videogame e depois... Todo, sim, todo dia que ele for usar o computador, tem que assistir um pouquinho o filme. Tipo, 2 horas de filme. Um filme, você assiste, aí quando você terminar de assistir o filme, você pode jogar. Vamos fazer assim, ó, 2 horas de jogo, 2 horas de filme. Quanto mais filme você assistir, mais jogo você vai jogar. Gostou? Não. Vou deixar as bolachinhas pro Leca aqui, igual ele pediu, mas não vou deixar o maçarico, que ele vai ter que gastar dinheiro. Ah, mas é só pôr no fogão. Droga! É que lá em casa o fogão é de indução. Indução, na verdade. Aí não funciona esses negócios. Tem que fazer uma fogueira. Mas já descobriu o segredo agora, então você vai fazer certinho. Agora vai fazer. Esquentar o chocolate. Mas não bota fogo no chocolate, não. É, porque senão ele fica queimado, né? Senão ele fica queimado, aí o gosto muda. Tem que botar no micro-ondas mesmo. Você viu o tempo ali? Quanto tempo que é? Dá pra pôr no micro-ondas. É, eu coloquei 1 minuto. Porque eu coloquei 30 segundos várias vezes e não ia. Não derretia. Então é 1 minuto. No seu, né? Em outro micro-ondas pode ser mais. Eu não sei a potência que tá também, né? É, porque tem gente que às vezes vai tentar fazer em casa, coloca 1 minuto lá e queima o chocolate também. Ah, tem isso também. Dependendo da potência que tiver ou a potência do micro-ondas, ao invés de derreter, queima. É, mas galera do Brasil, procura aí bolachinha de mel, se encontrar alguma bolacha de mel, essas assim, ó, sem recheio, sem nada, chocolate da Hershey's e o marshmallow de camping. É marshmallow camping. É próprio pra isso aí já, né? Sim. E, obviamente, segurança sempre, pra não acontecer igual aconteceu com o Becker ali, ó. O Becker agora é o nosso exemplo de segurança. Exato. Eu destruí na casa do Leco, velho. Conseguimos fazer o marshmallow. É assim que faz. Se quiser tentar fazer na casa de vocês, tente. Acho que vai dar bom ou não. Depende muito. A variação que a gente fez ali deu certinho. Mas, é igual eu falei pra vocês, chocolate tem que estar derretido. Paulinho tá ali jogando com seu sobrinho. Já tá influenciando sua mãe a comprar um vape. Paulinho veio aqui pra trazer... Ô, Paulinho! Sai daí, Paulinho! Sai daí, cara! Vem pra cá, vem pra cá! Ele tá, pelo menos ele tá se divertindo ali, tá jogando bola. Sai daí, Paulinho. Vai embora, molecada. É nóis.